Oi, gente! O vídeo de hoje é bom, é sobre comparação. Pensem num tema recorrente quando se trata de autoestima baixa. Sempre que eu pergunto pra vocês quais os principais problemas que vocês têm em relação à autoestima, surge a tal da comparação. Eu já fiz vídeo aqui no canal, na série Autoestima, que se você chegou aqui agora e não sabe do que eu tô falando, eu iniciei uma série aqui no meu canal no começo de 2020 pra gente adentrar nos temas relacionados à autoestima. E eu já fiz um vídeo pra essa série sobre comparação. Tá aqui no canal, tá aí na playlist. Mas hoje eu vou trazer um outro lado, uma outra perspectiva em relação à comparação, que talvez muitas de vocês aí não tenham parado pra pensar. Eu também nunca tinha visto por esse lado, nunca tinha olhado por essa ótica. Descobri, eu aprendi isso que eu vou falar aqui pra vocês recentemente e a minha cabeça explodiu. Eu falei, preciso compartilhar com as meninas, com vocês no caso. E é isso, então se você sofre com a questão da comparação, se você se compara demais o tempo todo com outras pessoas, se você se frustra por causa disso, sua autoestima fica baixa, você acaba sentindo inveja, enfim. Fica aqui até o final, que eu tenho certeza que esse vídeo vai te ajudar. No outro vídeo que eu já tenho aqui sobre comparação, eu adentrei mais na questão da inveja, que é um caminho que a comparação vai nos levar. A comparação sempre vai gerar, se a gente continuar persistindo nela, vai gerar inveja, e nesse vídeo eu explico mais sobre isso. Aqui, a gente vai falar mais sobre a questão da ingratidão, da injustiça, da frustração. E pra vocês entenderem melhor tudo isso, eu quero pegar uma história, vou contar uma história pra vocês que provavelmente muitas já conhecem, mas de qualquer forma eu vou contar essa história pra quem já conhece, relembrar, e pra quem ainda não conhece, entender. Que, na verdade, essa história é uma parábola que Jesus contou aos seus discípulos, a parábola dos trabalhadores da vinha. Que é uma parábola que, muitas vezes, é difícil da gente entender. Mas, vamos lá. Tá lá em Mateus 20. Com efeito, o reino dos céus é semelhante a um pai de família que saiu ao romper da manhã a fim de contratar operários pra sua vinha. Ajustou com eles um denário por dia e enviou-os para sua vinha. Cerca da terceira hora, saiu ainda e viu alguns que estavam na praça sem fazer nada. Disse-lhes ele, ide também vós para minha vinha, e vos darei o justo salário. Eles foram. À sexta hora, saiu de novo, e igualmente pela nona hora, e fez o mesmo. Finalmente, pela décima hora, encontrou ainda outros na praça e perguntou-lhes, por que estáis todo o dia sem fazer nada? Eles responderam, é porque ninguém nos contratou. Disse-lhes ele, então, ide vós também para minha vinha. Ao cair da tarde, o senhor da vinha disse ao seu feitor, chama os operários e paga-lhes, começando pelos últimos até os primeiros. Vieram aqueles da décima hora e receberam cada qual um denário. Chegando por sua vez os primeiros, julgavam que haviam de receber mais, mas só receberam cada qual um denário. Ao receberem, murmuravam contra o pai de família, dizendo, os últimos só trabalharam uma hora e deste-lhes tanto como a nós que suportamos o peso do dia e do calor. O senhor, porém, observou a um deles. Meu amigo, não te faço injustiça. Não contrataste comigo um denário? Toma o que é teu e vai-te. Eu quero dar a este último tanto quanto a ti. Ou não me é permitido fazer dos meus bens o que me apraz? Porventura, vês com maus olhos que eu seja bom? Então esta é a parábola. É difícil, né? A gente entender e aceitar isso. Mas agora vamos destrinchar esse assunto e vocês vão ver o que que isso tem a ver com a questão da comparação. No que isso tá impactando na sua autoestima. Vamos lá. Primeiramente, não foi uma injustiça. Foi um combinado. E foi feito como combinado. Então os primeiros que receberam a proposta, eles aceitaram. Aceitaram pelo combinado receber um denário. E no final do dia, eles receberam aquilo que foi combinado. Ok, foi feito isso. Então, daí a gente já tira uma primeira lição, que é uma coisa que eu tenho me lembrado muitas vezes. Quantas e quantas coisas que a gente reclama, que a gente murmura, mas fomos nós mesmas que escolhemos. Em diversos momentos do meu dia, às vezes, quero reclamar do cansaço, do trabalho, dos cuidados com a casa, com os filhos. Às vezes, pequenas coisas que vão ali nos cansando e, de repente, eu vou pra reclamar e eu lembro, poxa, foi eu que escolhi isso, sabe? Eu quis isso, eu aceitei isso. E de repente me vem a alegria e eu penso, não, de fato eu quis isso. Mas é aí que entra a questão da comparação. Então primeiro a gente entende que não foi uma injustiça, foi uma insatisfação. O que eles ficaram, na verdade, foram insatisfeitos. E a insatisfação vem a partir da comparação com os outros, que é o que acontece com a gente no dia a dia. Às vezes a gente tá reclamando, porque a gente tá pensando, ai, mas se eu tivesse como fulana, se eu fosse como fulana,
se eu tivesse aquilo que fulana tem. A gente começa a reclamar e esquece de olhar pra nossa realidade, esquece de olhar que um dia a gente aceitou isso, a gente quis viver aquilo, sabe? Então a insatisfação, ela aparece a partir da comparação com os outros. Se os primeiros trabalhadores não tivessem visto os últimos, eles não teriam se comparado, teriam saído dali felizes da vida. A gente deixa de reconhecer os bens e talentos que recebemos quando nos comparamos com os outros. Então a alegria, ela desaparece quando a gente começa a se comparar. Se eu vejo que o outro ganhou mais do que eu deixo de valorizar o bem que eu recebi. É assim que a gente funciona na maioria das vezes, mas não tem que ser assim. O valor das coisas que a gente recebe, isso daqui foi algo que me marcou muito, muito, muito mesmo. O valor de algo que eu recebo, seja um presente, seja a minha própria vida, né? As coisas que eu tenho, aquilo que eu vivo, elas não têm valor se forem superiores às coisas dos outros. O que eu quero dizer com isso? Vou usar um exemplo bem concreto. Se você tá num restaurante e é o seu aniversário, o garçom vem e te fala que você ganhou uma sobremesa especial de aniversário, e aí chega ali um bolinho, sei lá, um chocolate, alguma coisa assim. E você ficou super feliz com aquilo, você ficou super grata, mas de repente você olha pra mesa do lado e outra pessoa que também está fazendo aniversário, o garçom chega lá e entrega uma sobremesa muito maior, muito mais bonita, muito, sei lá, um negócio assim, bem superior ao seu. A sua alegria vai desaparecer por causa disso? Só porque o seu não está sendo superior ao do outro? Então isso é essa soberba, né, que insiste em nos puxar, que insiste em nos dominar. Então a gente tende a ficar feliz quando a gente vê que a gente tá por cima. E isso vai fazendo com que a nossa alegria desapareça. Porque sempre haverão pessoas que têm coisas melhores do que a gente, que são pessoas melhores, que têm mais virtudes, que têm mais dinheiro, que têm mais roupa, que têm uma pele mais lisinha, um corpo mais definido. Sempre vão ter pessoas acima de nós. E a gente sempre vai ficar insatisfeita se o nosso desejo for sempre de querer ser a melhor. Aí entra uma frase que eu sempre gosto de repetir aqui pra vocês, que eu ouvi uma vez também e nunca esqueci. Que a gente deve desejar sempre que os outros sejam melhores do que nós. Isso é difícil? É muito difícil desejar isso. Mas esse tem que ser o nosso desejo. Isso é a virtude da humildade. Desejar sempre que os outros sejam sempre melhores do que nós, contanto que nós sejamos a nossa melhor versão possível. Querer isso não quer dizer que você vai viver uma vida medíocre, aquela vida assim, pra baixo, se menosprezando, não buscando coisas grandes pra sua vida. Não é sobre isso. Isso daí é algo ruim, né? É ruim você não querer sonhar, você não querer almejar, você não querer se desenvolver, se tornar uma pessoa melhor. Não é sobre isso. Mas é você querer dar o seu melhor na sua circunstância. E se os outros forem melhores ainda do que você, que bom, sabe? Se preocupe com você em ser a sua melhor versão. E se os outros são ainda melhores, ótimo, melhor ainda. Mais pessoas pra você se inspirar, pra você aprender. Então a alegria desaparece quando nós nos comparamos. É por isso que a gente vive frustrada com a autoestima baixa. Se eu vejo que o outro ganhou mais do que eu deixo de valorizar o bem que eu recebi. Isso é uma tremenda de uma ingratidão. O espírito da comparação nos torna mal agradecidas. Então, o valor do bem que a gente recebeu está na alegria de ser presenteado. E não porque aquilo é algo superior ao de outra pessoa. E aí, esse tipo de comparação, além de nos levar pra inveja, que eu não vou entrar muito a fundo aqui no que é a inveja, porque no outro vídeo sobre comparação eu já falei mais, né? Mas, resumidamente, a inveja, a etimologia da palavra, o significado, tem a ver com olhar mal, ver mal. E isso não tem nada a ver com mal olhado, né? Algumas pessoas dizem que a inveja é porque, ai, se fulano tem inveja de mim, o fulano vai me jogar mal olhado, então eu vou, sei lá, receber energias ruins. Não é sobre isso. Esse mal olhar, que significa a palavra inveja, está, na verdade, no nosso olhar. Quando eu começo a sentir inveja de outra pessoa, eu começo a olhar essa pessoa de um modo que não é bom. Eu começo a querer enxergar os defeitos daquela pessoa, o meu olhar começa a ficar deformado, cego, sobre a tal pessoa, que é geralmente uma pessoa que eu comecei admirando, depois eu comecei comparando a vida daquela pessoa com a minha, e de repente eu comecei a ficar com inveja, e a inveja faz com que a gente veja de forma ruim aquela pessoa. Daí vem esse mau olhar, né? O olhar ruim. O meu olhar vai ficando distorcido sobre aquela pessoa. Eu começo a querer enxergar os defeitos dela, a pensar assim, ah, mas também, né, fulana só é assim porque... Tarararara. E aí sempre vem. Esse tipo de frase, a gente tem que ficar muito atenta. Nós mulheres tendemos muito a cair nisso. Então é uma coisa que a gente tem que estar sempre se examinando. Se você tem essa tendência a falar frases assim, tipo, ah, mas fulana consegue porque... Tarararara. Cuidado, cuidado. Geralmente a gente tá começando a sentir inveja. A inveja geralmente é um vício que a gente tem vergonha, né? Então a gente precisa ser humilde pra reconhecer. Pera, tá, fulana talvez pode ter isso, pode ter aquilo, mas e se eu tivesse? Se eu tivesse tudo que ela tem, talvez
talvez eu não seria nem metade do que ela é, sabe? Então deixa eu me colocar aqui no meu lugar, deixa eu entender que fulana, ciclana também tem as dores, também tem as dificuldades. É, a gente começa a pensar, ah, mas se eu tivesse no lugar dela, eu faria muito melhor, eu também faria tudo que ela faz. Será mesmo? Será que você faria? A gente sempre tem que ter a certeza de que se eu estivesse no lugar de fulana, eu seria muito pior. É assim que a gente tem que pensar. E se fulana estivesse no meu lugar, recebido todas as graças, todos os bens que eu já recebi, fulana seria muito melhor do que eu. Então isso é uma coisa que a gente tem que ter sempre em mente. Então a comparação nos leva a isso, a essa questão da inveja. Aí os trabalhadores começaram a olhar, né? Ah, mas os outros lá chegaram muito depois, trabalharam muito menos, a gente ficou aqui, calor, não sei o quê. Aí a gente começa a olhar só o lado negativo de tudo, o lado negativo da nossa vida, e esquece de agradecer. Poxa, mas não foi esse o combinado? Não era isso? A gente não tinha combinado isso? Vocês aceitaram trabalhar aqui nessas condições por esse valor, e se vocês não estivessem se comparando com os outros, talvez vocês sairiam daqui felizes, agradecidos por terem tido um dia de trabalho, por terem recebido tal salário, entende? Então é isso que acontece na nossa vida, gente. É isso que a comparação faz com a gente. Então nos faz ter essa inveja que só faz enxergar as coisas por uma ótica ruim, por um olhar que é mau, e também nos leva a colocar minhocas na cabeça. A gente começa a pensar coisas que talvez nem fazem sentido. A gente começa a se questionar, ai, mas será que eu deveria ter me casado? Será que eu deveria ter tido filhos? Será? Ah, então eu não devia ter sido mãe, porque olha só, eu não consigo isso, eu não consigo aquilo, me fulana consegue, se eu não tivesse feito isso, sabe? A gente começa a pensar, e se eu não tivesse feito isso? E se eu fosse aquilo? A gente começa a querer fugir da nossa realidade, fugir de nós mesmas. Então a comparação nos leva a colocar essas minhocas na cabeça, coisas que muitas vezes não fazem sentido. Então a vida, ela é sim cheia de desafios, é cheia de dificuldades, coisas que vão nos custar ali no dia a dia, mas a gente tem que ter essa confiança de que se isso nos foi dado, a gente vai ser capaz, a gente vai ter essa força, não só pelas nossas próprias forças, mas sabendo que quem nos deu, nos conhece e nos capacita, entende? Então essa é uma certeza que a gente tem que ter, buscar essa força, não só na nossa força mesmo, sabe? Mas de olhar pra realidade e falar assim, se essa realidade que me é apresentada aqui agora, eu vou ser capaz, sabe? Deus vai me dando as graças, então essa é uma certeza que a gente tem que ter. Então que a partir de hoje você nunca se esqueça de tudo isso que você ouviu aqui, e sempre que você começar a se comparar, seja no Instagram, na vida cotidiana, no seu trabalho, com as pessoas do seu convívio, em casa, quando você tá ali nas tarefas de casa e fica fazendo aquelas comparações, fuja disso. Olhe pra sua realidade. Olhe pra tudo que você tem, pra quantas e quantas coisas você recebeu. Às vezes a gente quer ter tudo. Ai, eu queria ter aquilo que fulana tem, eu queria se eu tivesse... Ah, lembrem-se que a quem muito foi dado, muito será cobrado. Então, se o que você recebe aos seus olhos parece pouco, é porque é esse o pouco que você precisa agora. É isso que você é capaz nesse momento. E no final das contas, se a gente for olhar pra toda a nossa vida, pra toda a nossa história, pro nosso cotidiano, pras coisas mais simples, por mais que tenham sofrimentos, que tenham dificuldades, ainda assim tem muita coisa que a gente não merecia. Muita graça, muito bem, muita coisa boa que a gente recebeu de graça e a gente sequer agradece. Então, veio a comparação, faz o movimento oposto de agradecer, de olhar pro que você tem, você vai perceber que, na verdade, muito te foi dado também. Então, me contem aqui nos comentários o que vocês refletiram a partir disso tudo. Se vocês têm sofrido com a comparação, se vocês têm dificuldades em relação a isso, compartilhem esse vídeo nas redes sociais de vocês, no Instagram, nos stories, pras amigas, manda no grupo das amigas, compartilha essa série Autoestima com todo mundo, pra que possa alcançar e transformar a vida de mais e mais mulheres. Muito obrigada pelo carinho de sempre, e é isso. Um beijo, fiquem com Deus, e até a próxima. Tchau!